falei pra você que eu era ingênua. Ele vai pra casa, ele vai ser tratado muito melhor por alguém da família dele. Beleza, você tá pensando o quê? Tem certeza? Vaca. Você ficar batendo na porta! Isso! Você ficou maluca? Você que ficou! Sequestra meus filhos, depois sequestra meus pais! Olha aqui, eu atiro bem, hein? Atira bem? Atiro! Então vou te tirar por aquela janela. Você tá pensando o quê? Agora chega, dona Ana! Chega do quê? Você tá pensando o quê? Você tá pensando o quê? Sabe por que você fez tudo isso? Andando por aí. Mas olha, você vai sair daqui! Não sei pra que segurança nessa casa, se pode entrar qualquer... Dessa vez não vai ser tão fácil assim, não. Você foda, minha...